Olá, turma, hoje iremos estudar o verbo DARE TO BE na forma afirmativa singular e plural do tempo presente. DARE TO BE, verbo haver, present tense. Perceba que o verbo DARE TO BE possui o verbo TO BE em sua escrita. Aqui, ó, tá vendo? Ó? O TO BE junto com o DARE. TO BE é um assunto que nós já estudamos. É o verbo ser ou estar. Ele pode se apresentar como is, are, am, que nós já estudamos. Aqui, ele, junto com o verbo there, ele vai ter o sentido do, do verbo haver. Então, o verbo dare to be é o verbo haver em inglês, mas também. Pode ser usado como ter ou existir quando você vai traduzir. Como é muito comum aqui no Brasil, geralmente nós usamos mais o verbo ter do que o verbo haver. Olha o exemplo aqui, ó. There is a boat in the lake. Nós temos aqui, ó, um barco e ele está onde? No lago. Há um barco no lago. Então, há. There is, que é o verbo haver. Aqui eu tenho apenas um barco, então a frase está no singular, por isso que foi usado esse There is. Is faz parte do verbo to be, certo? Em português eu posso também colocar aqui: Tenho um barco no lago que seria o mais utilizado. There are many apples in the basket. Então há muitas maçãs na cesta veja viu então há muitas maçãs você está vendo aqui várias então é uma situação que tem o plural que há vários elementos por isso que não é usado there is e sim there are are é o plural do to be então há muitas maçãs na cesta então há there are porque tem várias maçãs Tá no plural e there is, porque tem apenas um barco singular. Como no verbo there to be, há o verbo to be, o seu singular e plural é feito de acordo com as regras do verbo to be, usando is ou are. O verbo there to be apresenta-se em duas formas: there is. There are. There is cat in the basket. Há um gato na cesta. Um gato singular. Is. Yes. There are many cats in the basket. Veja que aqui eu tenho vários gatos. Muitos gatos. Então é uma situação que eu tenho plural. Por isso que eu devo usar there are. Na atividade, a gente vai trabalhar muito isso: there is singular, there are plural. Agora vamos à sua atividade. 1. Um, identifique em que número? Quando eu digo número, é singular ou plural. Encontra-se o verbo there to be em cada frase. Eu vou identificar utilizando S quando estiver no singular e P quando estiver no plural. Quando é que ele está no singular? Quando ele tem o is, quando ele está no plural, quando aparece ar, então pense letra a. There is a glass in the box. Há um copo na caixa. There is, there is. Então there is, singular ou plural? Isso singular. Então eu teria que colocar o s aqui. Há um copo. Is A. Aqui, ó. Um. A um. There are. Singular ou plural? Plural. Isso. There are two plates broken. Há dois pratos. Há mais de um prato quebrado. Então é plural. Preciso colocar o P. Do mesmo jeito você vai fazer nos demais. Preencha as lacunas com is, quando for singular. E ar quando for plural. Então, vamos prestar atenção aqui, principalmente na tradução, para você saber que se é singular ou plural, certo? Veja a letra A. Ó. There, espaço, many animals in the zoo. Então, veja: aqui está dizendo que há vários animais. Vários animais quer dizer mais de um. Então, animals. Animals é plural. Então, eu devo escrever o que? Are. Aqui na lacuna. There, lacuna. Snake in the window. A uma. A uma cobra. Então, é uma apenas. Uma é singular. Então, eu preciso usar o que? Is. Então, preste atenção sempre na tradução: ó. um pato, galinhas, dois cordeiros, baleias, um elefante, vacas. Quando tiver no plural, você vai usar ar. Quando tiver no singular, você vai usar is.